dictionary, to fly is a verb that means to float or move through the air using wings or machines, to travel by air. Shall we fly? It might have been like this, as if flying were the simplest thing in the world. It might have been a simple three-word question that set off the adventure of the oldest Portuguese airline. Shall we fly? Shall we go? Leave, discover, explore, get to know, live. So many verbs could be used to describe the work of those who always fought to give new worlds to the Azores. The destinations we fly to are more than just trajectories from point A to B. They're the destinations of each and everyone in the Azores. Those who are here, those who are yet to be here. We carry passengers, cargo, dreams. We connect the archipelago to the planet so that no man is an island. We know every inch of the Azores, every point, street, river, and flower. We have our feet firmly set on the ground of the Azores, but to fly is literally a part of our nature. To fly towards new challenges, towards the future. Flying is how we're transforming our project, bringing a new brand to the skies of the Azores and the world. Azores Airlines, an airline born with all the know-how and experience of the SATA Group. Azores Airlines. The oldest Portuguese airline is also the newest. And it just took off. We are proud to be from the Azores. We are proud of being the flagship airline of the region. We are proud of giving wings to the people of the Azores. Therefore, we proudly boast a whale on our airplanes. And if the Azores whale is our ambassador, its tail is our brand in an unmistakable green. The green that shines in the eyes of everyone from the Azores. The green that shines in the eyes of those who travel with us to the Azores. We are Azores Airlines. We connect the Azores to the world. And the world to the Azores. So then, shall we fly? We shall. Muito bom dia a todos. Senhor Secretário Regional dos Transportes e Obras Públicas, Engenheiro Vítor Fraga, Senhora Administradora Doutora Isabel Barata, Senhores Agentes de Viagens e Operadores Turísticos, Senhores Convidados, Senhor Administrador da Azores Airlines Vacations America, Duarte Carreiro, Senhor Presidente da ATA, Dr. Francisco Coelho, caros colegas do Grupo SATA, Senhores Jornalistas, caros amigos, estamos em direto, através da internet, para todos os trabalhadores da SATA, estejam eles nos Açores, no Canadá, nos Estados Unidos, em Canárias, na Madeira, em Frankfurt, nos sítios por onde voamos. Portanto, todos têm a oportunidade de assistir a este evento. É muito importante partilhar estes momentos com todos os nossos trabalhadores. E este foi um modelo que temos vindo a adotar, permitindo que quem está, por exemplo, nestes sítios, nestes locais que eu enumerei, possam acompanhar de perto a nossa atividade. Quando apresentamos o plano operacional em Lisboa, também o fizemos, mas nessa altura, a partir do hotel onde fizemos essa apresentação. Vamos também estender esta divulgação e este modelo de transmissão aos nossos reformados. Estamos neste momento a recolher os endereços e-mail de todos os reformados para que, em próximo evento, já possam eles também assistir a estas transmissões. Este ano fizemos 75 anos. A SATA Internacional adotou uma nova imagem e um novo nome, Azores Airlines. Renomeamos as nossas empresas dos Estados Unidos e do Canadá, nomeadamente de Azores Express para Azores Airlines Vacations America e de SATA Express para Azores Airlines Vacations Canadá.
Fez-se a revisão do plano operacional das Azores Airlines, decidindo-se por uma nova frota que irá entrar em vigor a partir do próximo ano, 2017. Fomos reconhecidos como uma das 20 melhores empresas portuguesas para trabalhar. Tivemos uma menção honrosa para o melhor stand na Bolsa de Turismo de Lisboa 2016. Festejamos com dignamente o nosso aniversário no dia 21 de agosto. Mais recentemente, a 10 de novembro, fomos agradavelmente surpreendidos com um artigo na prestigiada Bloomberg sobre os Açores, chamando-lhes o primo da Islândia, devido à mesma origem na crista atlântica e sobre também a Sata. Desde logo, saltou à vista no título do artigo que a nossa estratégia foi bem percebida, nomeadamente em termos de posicionamento, a Sata como empresa de destino, os Açores. E associado ao destino a ideia de aventura, proporcionada pela natureza das ilhas. Como podemos verificar, a palavra adventure faz parte do slogan na capa da nossa postura institucional. Quanto ao artigo, recheado de fotografias que até a nós nos espantam, apesar de cá vivermos, a linguagem é de encantamento pelas ilhas. Refere-se aos Açores como um local ultraconveniente para um stopover, uma paragem, portanto, a caminho da Europa. A referência à Sata é muito explícita e não foi, sem dúvida nenhuma, podem acreditar, não foi uma encomenda. Tem um parágrafo dedicado às Azores Airlines e à sua estratégia, comparando-a com a Icelandair. Ao fazer uma placa giratória nos Açores, permite fazer as ligações entre a América do Norte, a Europa e as ilhas da Macaronésia. Não podíamos, efetivamente, ter melhor publicidade com a informação de destinos e até o preço da nova rota Boston-Barcelona. Não posso deixar de citar esta passagem que faz referência à Sata, porque não podia ser dito de forma mais clara qual a nossa estratégia de rede, ou seja, o que estamos a fazer para construir o futuro. E cito: tendo em conta a estratégia transatlântica da Icelandair, a nova marca Azores Airlines, inicialmente denominada Sata, está a aumentar as suas ligações às principais cidades europeias em 2017. Em teoria, as tarifas aéreas ultra-acessíveis da transportadora devem despertar o interesse para uma nova paragem nos Açores. O plano é operar 972 voos no total no próximo ano, mais 46% do que em 2016, oferecendo ligações a passageiros americanos de Boston, Auckland e Providence. Estou a citar Rhode Island, a destinos como Lisboa, Porto, Barcelona, Praia, Cabo Verde e Londres. A nova rota de Boston para Barcelona, por exemplo, começa em 549 dólares, incluindo taxas. Fim de citação. É isto que a Sata está a fazer. E está a contribuir para a construção do futuro destas ilhas, como sempre esteve. A levar os Açores ao mundo e a trazer o mundo aos Açores. Gostava que retivessem isto. Em 2020, o Grupo Sata irá operar mais 5 mil voos do que atualmente e oferecer mais cerca de 1 milhão e 500 mil lugares do que atualmente. Agora, estamos aqui para assistir à apresentação do plano de exploração da Azores Airlines para o verão IATA 2017, pelo coordenador do Gabinete de Exploração da Direção de Rede e Receita, Filipe Raposo. De seguida, teremos a apresentação pelo coordenador do Gabinete de Produto e Fidelização de Clientes, Marco Silva, de dois novos produtos, Azores Airlines, que é o Stopover e Overnight. Teremos ainda, muito brevemente, muitas mais novidades para vos apresentar, todas elas visando melhorar o serviço que a Sata presta aos seus clientes e parceiros. Finalmente, esta sessão será encerrada por Sua Excelência, o Secretário Regional dos Transportes e Obras Públicas. Obrigado pela vossa presença. Venham viajar connosco. Bom dia a todos. Sua Excelência, Secretário Regional dos Transportes e Obras Públicas. Sua Excelência, o Presidente do Conselho de Administração do Grupo Sata, Engenheiro Paulo Menezes, Vogal,
da Teresa Barbarata. Restantes convidados, jornalistas e colegas, sejam bem-vindos a esta nossa apresentação. Eu vou começar precisamente por dizer que o novo plano de exploração tem um novo conceito. Este conceito tem como pedra basilar os Açores e a sua posição geográfica no Atlântico, que vão servir como porta de entrada para a Macaronésia, para alguns destinos na Europa, para quem vem da América do Norte e, por outro lado, para quem sai de alguns dessas origens na Europa, da Macaronésia, com destino final para a América do Norte. Vamos falar sobre quatro pontos. Primeiro, os produtos e como nós vamos rentabilizar esses voos. Iremos depois entrar em pormenor no plano de exploração em concreto, com alguns números, algumas estatísticas, para podermos ver o que é que se passa comparando com o verão que acabou de passar em 2016. Depois, mais alguma da dinâmica que está por trás do pricing. E depois passarei a palavra ao meu colega Marco, que irá falar sobre novos produtos para o próximo verão de 2017. Vamos começar por duas páginas de uma breve descrição sobre os nossos produtos atuais, em que, como já devem saber, para aqueles que já viajaram connosco, nós temos quatro agrupamentos ou quatro famílias de tarifas. Dentro da primeira família temos as Discount, a Smart, a Value e as Comfort. Como sabem também, normalmente ou habitualmente, as nossas aeronaves têm duas cabines, a cabine de económica e a cabine de executiva. E existem, então, agrupamentos destinados a cada cabine. Para a primeira cabine de económica, temos a Discount, a Smart e Value. Para o acesso à cabine de executiva, temos a Comfort. Portanto, isso não é mais nem menos do que aquilo que se vê na restante indústria, aquilo que estão a praticar as empresas concorrentes, e não só. Como também podem ver, a família de tarifas Discount é mais restritiva, é mais acessível, mas também é mais restritiva, e à medida que nós vamos andando para a direita, os serviços vão aumentando. Temos como final, na cabine de económica, a Value, que permite, por exemplo, e como devem estar a ver ali, a questão das bagagens. A primeira permite um volume, já na Value já temos a permissão para dois volumes. Continuando na segunda página, temos mais serviços e atributos. E aqui gostaria de referir que a SATA continua a ser uma empresa full service. Continuamos a oferecer gratuitamente as refeições, por exemplo, online check-in, mobile check-in, airport check-in, tudo gratuito. Novamente aqui, estamos a ver que da esquerda para a direita, os serviços, os atributos vão aumentando à medida que passamos as várias famílias de tarifas. Algumas das condições, sempre com o mesmo sentido, e aqui gostaria de focar, porque vou falar novamente mais à frente, cada família, cada agrupamento de tarifas tem as suas próprias tarifas lá dentro. Para a Discount temos a X, a U, a T e a R. E essas tarifas, esses preços vão sempre flutuando de acordo com a procura ou aquilo que estimamos para os nossos voos, vamos abrindo e fechando as classes tarifárias. Outra coisa que gostaria de referir, e já encaminhando depois a apresentação para o Marco, na última linha, nós temos ali a indicação que os stopovers são gratuitos, não aumentam a tarifa. E vamos permitir dois stopovers para cada cliente que for connosco, num sentido ou no outro, basicamente. Vamos agora ver em pormenor um bocadinho o plano de exploração. E vamos começar por um vídeo em que vão ver os aeroportos que nós operamos na América do Norte, começando pelos Estados Unidos, de seguida depois entraremos nos aeroportos que operamos no Canadá. Vamos ver as rotas, as linhas vão aparecer no vídeo e nós vamos ver as rotas, onde é que nós fazemos os voos non-stop, onde é que nós fazemos os voos diretos a parar em Ponta Delgada. Voos diretos a parar em Ponta Delgada, que significam, aqui para esclarecer bem isto, non-stop, voos diretos, origem, destino, voos diretos a parar em Ponta Delgada, significa que vamos sair de Boston com o mesmo número de voo
até o destino final, Barcelona ou Frankfurt ou Praia, ok? Os passageiros terão trânsitos no nosso aeroporto, terão um cartão de embarque, o mesmo número de voo até o destino final, tá? E depois teremos as nossas ligações, em que os passageiros serão transbordo, terão dois cartões de embarque e nós vamos oferecer boas ligações que permitem a fluidez completa deste tráfego. É isso que quero que fiquem, que decorem. Ok, nós vamos começar por, como já devem de saber, ou alguém já deve ser do vosso conhecimento, temos um voo de Auckland direto para a Terceira, non-stop para a Terceira. Vamos ter um voo de Providence com destino a Ponta Delgada, um por semana, e de Boston vamos sair para a Terceira, para a Ponta Delgada e para Lisboa. Os valores que estão a aparecer são em dólares, porque o nosso foco é na América do Norte, e significa os preços de entrada de quem vem da América do Norte. Vamos poder dar ligações de Lisboa para Faro, de Ponta Delgada para a restante Macaronésia, Funchal, Las Palmas e Praia. E aqui, por favor, vejam que o valor que está indicado para a Praia, para Las Palmas, vai ser o mesmo valor que nós vamos oferecer para Barcelona, Frankfurt e Londres. Temos aqui a panorâmica dos voos com origem nos Estados Unidos e tudo aquilo que a nossa rede vai conseguir oferecer. Agora vamos entrar no Canadá, em que vamos voar de dois aeroportos, de Montreal e de Toronto. Montreal é um voo por semana para Ponta Delgada e depois de Toronto vamos voar para a Terceira, para Ponta Delgada, para Lisboa e para o Porto. Novamente, vamos oferecer todas as ligações que a rede atualmente permite. Temos as ligações para Faro. De Ponta Delgada para o Funchal, para Las Palmas e para a República de Cabo Verde, para a Praia. Novamente, o valor que estão a ver, 666 dólares, da Praia de Las Palmas, serão os mesmos que vamos oferecer para Barcelona, Frankfurt e Londres. Aqui novamente a panorâmica e os Açores enquanto plataforma distribuidora. Todos os passageiros que queiram viajar entre esses três mercados, Macaronésia, Europa e América do Norte. Então, entrar agora em pormenor, isso é apenas uma alusão a um ecrã de um terminal do aeroporto, terminal E, que é de onde nós operamos em Boston. E como podem ver, já preenchemos o ecrã totalmente. Nós vamos ver daqui a pouco o número de frequências numa semana que nós estamos a fazer atualmente em Boston. O que vamos fazer, não é atualmente, é o que vamos fazer. E já vão ver que já são umas quantas. É difícil de ler, mas a intenção aqui é demonstrar que já são mesmo muitos voos que já temos a sair de Boston ou da Costa Leste, englobando Providence. A mesma panorâmica para Toronto, Terminal 3. Em que nós vamos ter uma operação uma vez por dia no pico da nossa estação. Vamos ter uma saída de Toronto em cada dia. Portanto, a reter. Temos então voos non-stop de Boston para Ponta Delgada, Terceira e Lisboa. Um voo por semana non-stop de Providence para Ponta Delgada. Um voo por semana non-stop de Auckland para a Terceira, voos com origem em Boston e destino final em Lisboa, Praia, Barcelona, com paragem em Ponta Delgada. Aqui são esses os voos que mantêm o mesmo número de voo, param em Ponta Delgada, mas o destino final são esses, Lisboa, Praia, Barcelona e Barcelona, com paragem em Ponta Delgada, assim é que é. Vamos ter também o voo de Providence numerado até o destino final Porto,
com a paragem Ponta Delgada, e vamos ter todas as outras ligações que a rede permite, ligações imediatas para Lisboa, Porto, Funchal, Las Palmas, todas elas via Ponta Delgada e também as restantes ilhas aqui dos Açores, com a SATA Açores a complementar toda a rede. Vamos ter boas ligações para Frankfurt e Londres via Ponta Delgada. Porquê boas? Porque, devido à geografia, Frankfurt fica mais longe, mais distante. Não, a aeronave não consegue chegar a tempo de dar as ligações para os voos internacionais. E daí entra uns novos produtos que o Marco também vai já falar. Londres, infelizmente, os aeroportos em Londres estão a ficar congestionados e nós não conseguimos operar na hora desejável. Estamos a tentar, todos os anos vamos tentar melhorar. Por enquanto, só dá no sentido. Irá dar no futuro, garantidamente. Por sua vez, do Canadá, vamos ter voos de Toronto para Ponta Delgada, Terceira, Lisboa e Porto. Um voo por semana de Montreal para Ponta Delgada. Novamente, a questão do número de voo, da numeração. Voos com origem de Toronto e Montreal, com destino final Lisboa, com uma paragem em Ponta Delgada. Ligações imediatas para Lisboa, Porto, Funchal, Las Palmas e restantes ilhas via Ponta Delgada. Novamente a questão das boas ligações de Toronto para Praia, Barcelona, Frankfurt e Londres, todas via Ponta Delgada. Agora vejamos um gráfico. Este gráfico tem três eixos para que vocês possam perceber o que é que está ali. Do lado esquerdo nós vamos ter um eixo que indica os lugares oferecidos. Do lado direito temos um eixo que indica os voos totais na estação. Em baixo nós temos os mercados. Resolvi agrupar para que facilitasse a leitura. Portanto, primeiras duas barras é uma comparação do verão 2016 com o verão 2017. O mercado em baixo está ali, Estados Unidos, para Ponta Delgada, mais Terceira, mais Lisboa. E a percentagem que estão a ver ali ao lado do quadradinho amarelo e do verde significa a comparação o ano anterior, o que é que nós estamos a crescer. Por exemplo, no verão de 2016, de abril a outubro, sabendo que inicia no fim de março, mas fizemos as contas a partir de abril para facilitar, nós efetuamos na realidade, portanto os dados de 2016 referem-se a dados reais, 493 voos a vir dos Estados Unidos da América, para esses destinos que vos indiquei. Próximo ano teremos 750 voos. Um crescimento de 52%. Em termos de lugares, há um crescimento de 28%. Alguém pode já estar a perguntar se é um crescimento de 50% de voos, porque é que é só 28%? Há aqui a questão da aeronave em si. Nós vamos utilizar a aeronave de maior porte para o Canadá e, como podem ver, invertem-se a questão das percentagens no gráfico à frente. 10% de crescimento de voos, com 37% de crescimento de lugares, por causa do efeito da aeronave e dos seus lugares. Ok? Portanto, é uns quantos voos que nós vamos fazer a mais, vamos oferecer bastantes mais lugares. E também queria-vos fazer sentir aqui que o pico que habitualmente nós conhecemos, pico de produção em julho e agosto, se quisermos representar como a montanha do pico, o que está a acontecer aqui é que nós estamos... As laterais dessa montanha estão a crescer também. Ou seja, em vez de ser um pico de produção em julho e agosto, nós temos já um pico de produção em junho e setembro também. Ok? Estamos a aproveitar melhor os nossos recursos, a bem dizer. Indo mais ainda ao pormenor, nós vamos ver uma semana tipo de um pico de produção em julho e agosto. Aqui são frequências semanais que nós vamos falar. E o importante que eu quero demonstrar a vocês são o número 15 que aparece ali no Summer 17. Aquele 15 significa já que nós ultrapassamos dois voos diários a sair dos Estados Unidos para Açores, Lisboa, continente português, Europa, por aí fora. Portanto, temos mais de dois voos diários a sair. Se retirarmos o Auckland, que vem da costa oeste, e só pensarmos na costa leste, já temos 14 frequências semanais, duas por dia, o que é muito bom a meu ver. Para o Canadá, do outro lado, é o mesmo número de frequências, apenas o crescimento pelo efeito da aeronave, um crescimento de lugares. Claro que a rede e esse expectável aumento de tráfego, a rede também precisa de dar fluidez a este tráfego.
e toda a nossa rede, a parte doméstica que já estamos habituados a ter, tudo ela vai crescer. À exceção de algumas ilhas ali que vão, pelo menos vamos manter o mesmo. Ponta Delgada, Lisboa, temos um crescimento no número de voos na ordem dos 101%. Lugares, 56%. E, novamente, queria-vos dizer que não é o crescer no julho e agosto, que nós já estamos a utilizar os mesmos recursos do ano anterior. É crescer mais nas pontas do verão. Para terceira Lisboa, também um ligeiro aumento de 30% de voos e 25% de lugares. Ponta Delgada e terceira juntos para o Porto, há uma frequência semanal de terceira Porto, eu resolvi agrupar aqui. Vamos ter um crescimento também acentuado, 59% dos voos, 66% de lugares. Horta Lisboa, um ligeiro aumento também, 8% e 7% de lugares. Pico Lisboa, um ligeiro aumento, sendo que vamos fazer sempre voos diretos, Lisboa, Pico, Pico Lisboa. Santa Maria, ali uma diferençazinha, 120 voos do ano anterior, 122 no próximo ano, mas o número de lugares diminui um pouco. Isso deve-se ao facto de ser dados reais e de termos voado este ano de 2016, ou este verão, com o A310, que oferecer mais capacidade. Ponta Delgada Funchal, nós vamos voar as mesmas 7 frequências semanais, mas vamos iniciar mais cedo essas 7 frequências, daí o aumento que estão a ver. Para a Europa e República de Cabo Verde, aqui estão as novidades, não é? Pus ali Germany, Alemanha, porquê? Porque nós este ano ainda voamos para Munique, uma vez para Munique, duas vezes para Frankfurt. Nós agora resolvemos focar em Frankfurt, por enquanto, e nós vamos ter exatamente as mesmas 3 frequências a tocar na Alemanha. Duas de Frankfurt este ano com uma de Munique, para o ano 3 em Frankfurt. Vamos ter duas vezes por semana a rotação para Barcelona, vamos manter praticamente a mesma oferta para Londres, um ligeiro incremento do número de rotações no total. Em termos de frequências semanais, continuamos com uma só. Vamos ter os voos para Las Palmas, vamos incrementá-los, vamos iniciar mais cedo os voos diretos. Aqui também gostaria de referir, serão os voos diretos e não mais via Funchal. Porquê? Porque só os voos diretos é que nos permite dar boas ligações para os voos internacionais. A aeronave vai a Las Palmas e regressa e oferece as ligações na ida e na vinda. E vamos crescer consideravelmente. Para a praia, também as 2 frequências por semana. Agora, como é que a empresa rentabiliza? E vou só demonstrar aqui, muito rapidamente. Nós sabemos que cada cliente ou passageiro tem a sua opinião sobre o transporte e o valor que atribui a este transporte. E nós tentamos ir ao encontro dessas sensibilidades. E pronto, como já vos falei, as discounted fares são para os clientes mais sensíveis ao preço. Mas também há aqueles passageiros que preferem alguma flexibilidade, não sabem bem quando é que têm a sua viagem programada, querem já fazer uma reserva, apontam para um dia, mas gostam de poder alterar sem ter que pagar mais custos. E temos outras tarifas. Temos tarifas para as two fares, que permite quem quiser agrupar hotéis, carros, rent-a-cars, permite aguardar, por exemplo, mais tempo para a emissão do bilhete para que possam ter tudo confirmado com o tour operator. Temos tarifas para grupos que permitem, por exemplo, receber os nomes dos passageiros deste grupo mais tarde. E temos tarifas também para empresas, para funcionários de empresas ou corporações. Portanto, cada produto apresenta a sua própria tarifa, condições e regras alinhadas com as necessidades do cliente. Sabemos que não podemos agradar toda a gente, mas fazemos por tentar. Agora, a dinâmica por trás disso tudo. Isto é um exemplo, uma típica estrutura tarifária de um Boston Ponta Delgada One Way. Portanto, dentro daquelas famílias que vos indiquei, daqueles agrupamentos Discount, Smart, Value e Comfort, cada família tem as suas tarifas e nós temos sistemas que comunicam entre as reservas e fazem estatísticas e conseguem prever, estimular e saber o que é que nós vamos prever em cada voo. Perdão. E essas classes vão-se fechando à medida que a procura vai aumentando. Recebemos primeiro os dados históricos do ano anterior,
introduzimos no sistema a oferta programada deste novo plano de exploração para o próximo ano. O sistema, com esses dados, assinala os voos que vão ter mais ou menos procura e abre as classes consoante essa mesma procura. Voos com menos procura, temos as classes todas disponíveis. Voos com mais procura, as classes vão aumentando e progredindo no seu valor. Outra coisa que quero dizer é que esses sistemas ou esta gestão é dinâmica ao ponto de haver, por exemplo, um jogo de campeonato em maio, próximo ano, e uma procura acentuada na sexta-feira para as pessoas irem a Lisboa ver o jogo. Não consegue prever quem vai ganhar o jogo, mas ao reparar que as reservas estão a aumentar, ele por si só, dinamicamente, vai fechando as reservas mais baixas porque está a receber a procura e consegue saber que aquele voo vai realmente encher. Okay? E é desta forma que nós vamos conseguir rentabilizar os nossos voos. Portanto, aqui é só um slide em que, fechando uma classe, as outras vão estando disponíveis, as classes mais baixas é que vão fechando. Aqui, para assinalar, a Azores Airlines não aplica taxa de combustível. Nós temos acordo interline com vários outros operadores, United, Virgin, JetBlue, por aí fora. O nosso produto está distribuído nos principais GDS, Global Distribution Systems, e nós cumprimos com todos os regulamentos internacionais da proteção dos passageiros, incluindo, mas não limitado, ao Regulamento Europeu 261 de 2004. Antes de passar agora então para o meu colega, queria dizer, este é o nosso futuro, sejam bem-vindos a eles. A ele. Bom dia a todos, excelentíssimo Sr. Secretário Regional dos Transportes e Obras Públicas, excelentíssimo Presidente do Conselho de Administração do Grupo SATA Engenheiro Paulo Menezes, excelentíssima Senhora Administradora do Grupo SATA, Dr. Isabel Barata, excelentíssimo Presidente da Associação de Turismo dos Açores, Dr. Francisco Coelho, bom dia novamente a todos. Dando seguimento à estratégia com foco na América do Norte e na rede de rotas apresentada pelo Filipe, eu de seguida irei-vos apresentar dois produtos que serão disponibilizados a partir do verão de 2017, acompanhando este plano estratégico. Estes produtos visam promover a captação de novo tráfego de passageiros para os Açores e potenciar complementar a conectividade da rede de rotas do Grupo SATA. O primeiro produto é o Overnight. O Overnight está pensado para permitir aos clientes terem acesso a destinos adicionais na nossa rede, sem que o cliente tenha qualquer custo de estadia num ponto intermédio da sua viagem, e sempre que o mesmo obriga uma pernoita neste mesmo ponto. Irá permitir desta forma promover as vendas na América do Norte para a Madeira, para as Canárias, Cabo Verde, Londres, Frankfurt e para todas as ilhas dos Açores, sempre que a SATA não consiga ligação no mesmo dia, oferecendo uma noite de alojamento, e esta noite pode ser num ou em ambos os sentidos, caso não se consiga essa ligação no mesmo dia. A sua venda está disponibilizada online, para isso, durante o processo de compra online, o passageiro será alertado que é elegível para esta noite de alojamento gratuita e é-lhe explicado como pode aceder aos nossos serviços em terra, quer o contact center, quer a nossa rede de lojas, para proceder à sua reserva e confirmação desse alojamento. No processo de compra offline, através da nossa rede comercial ou dos agentes de viagens, o passageiro é alertado para proceder à reserva e confirmação do hotel, sempre junto dos serviços da SATA. De seguida, trago-vos uma pequena ilustração, um multimédia, do produto, onde do ponto A, neste caso uma saída da América do Norte, com destino a um ponto B na nossa rota, na nossa rede de rotas, em que por alguma razão nós não conseguimos, dentro do próprio dia, estabelecer ligação ao seu destino final, a SATA, sem custos adicionais para o cliente, irá suportar o alojamento de uma noite no ponto intermédio, neste caso terceira Ponta Delgada ou Lisboa, porque são as gateways que neste momento têm conectividade com a América do Norte e para a América do Norte.
Como podem ver, os nossos destinos ao parar da América do Norte vão ser o Auckland, o Toronto, Montreal, Boston e Providence. Aqui trazemos um exemplo de uma saída de Toronto com destino a Las Palmas. Saímos à terça-feira de Toronto, chegámos à quarta-feira de manhã à Ponta Delgada, só existe ligação para Las Palmas à quinta-feira, e aí nós permitimos que o cliente, sem custo adicional desta noite, permaneça em Ponta Delgada, seguindo a sua viagem no dia seguinte para a Gran Canária, potenciando desta forma a conectividade na nossa rede. De seguida, trago-vos o stopover. O stopover, atendendo ao nosso posicionamento geográfico dos Açores, na rede da SATA, surge de forma natural. O que é que vamos fazer com o stopover? Vamos convidar os nossos clientes com a viagem planeada entre a América do Norte, a Europa continental e restantes ilhas da Micronésia a efetuar uma paragem nos Açores. O que é que isto quer dizer? Nós aqui queremos atingir um target de passageiros que, na prática, não iriam parar nos Açores. Iriam se deslocar entre a América do Norte ou para a América do Norte com a Europa e que, não, de uma forma natural, não teriam paragem nos Açores. Fariam direto a Lisboa, alguns fariam o voo com toque em Ponta Delgada ou na Terceira, mas o seu destino final seria sempre a Portugal continental e a Europa. E aqui o que é que vamos fazer? Vamos, de facto, promover as vendas na América do Norte, de e para toda a rede SATA, a convidar os passageiros a realizar um stopover nos Açores. Esse stopover pode acontecer entre 1 a 7 noites, para maior flexibilidade, sem custos adicionais à tarifa. A questão do alojamento é processado de forma online, vai ser enquadrada e integrada com a plataforma booking.com. Isto é, o passageiro, quando está a iniciar o seu processo de reserva, escolhe a partir do ponto A ou ponto B, escolhe o número de noites que quer fazer o seu stopover em Ponta Delgada e automaticamente lhe será entregue uma oferta online dos hotéis disponíveis nesta plataforma para aqueles dias deste dia. E o pagamento é feito na totalidade, incluindo o avião e o hotel. No processo de venda offline, rede comercial, SATA e agentes de viagens, o passageiro fará a sua escolha contactando diretamente o hotel pretendido. As reservas de alojamento ficam à responsabilidade e custas do cliente. Mais uma vez, de forma ilustrativa, trago-vos aqui novamente, de forma muito, muito rápida e sucinta, o que é o stopover. Portanto, entre o ponto A e o ponto B, uma viagem planeada, damos a possibilidade de 1 a 7 dias deste dia nos Açores, sem custos adicionais à tarifa do cliente. Em terceira, o Ponta Delgada, que são as gateways. Com isto não quer dizer que durante aquelas 7 noites o passageiro se possa deslocar a uma outra ilha dos Açores para visitar. E os canais são online ou offline. Como podem ver novamente a nossa rede de rotas, trago-vos um exemplo de uma saída de Boston com destino final ao Porto, onde o passageiro, à quinta-feira, o voo é via terceira, permite que o passageiro pare na terceira, até 7 dias, por exemplo, e depois siga a sua viagem para o Porto. O stopover permite, numa viagem, conhecer 2 destinos pelo preço de uma, o que é muito bom e é uma oferta muito interessante. Trago-vos este exemplo de um Boston-Porto, como poderia trazer um Boston-Barcelona, neste caso, ao Porto. Estes são os 2 produtos que temos para disponibilizar de forma a potenciar a nossa rede e o nosso plano de exploração para o verão de 2017. Estes 2 produtos potenciam a nossa conectividade e, por outro lado, como já tinha referido e que também é de ressalvar, vem potenciar tráfego que tradicionalmente não iria parar nos Açores, convidando-lhe a fazê-lo. De resto, acaba a minha apresentação, despeço-me, quero agradecer a todos em nome da SATA e à nossa equipa a vossa presença aqui hoje. Eu passo a palavra ao Sr. Presidente do Conselho de Administração.
Sr. Presidente do Conselho de Administração do Grupo SATA, Sr. Administrador, Sr. Administrador da Azores Airlines Vacations dos Estados Unidos, Sr. Presidente da Associação de Turismo dos Açores, restantes colaboradores do Grupo SATA, quer aqueles que aqui estão presentes, quer aqueles que nos acompanham via online, pela internet, caros parceiros do Grupo SATA, caras amigas e caros amigos, dizer-vos em primeiro lugar que é um enorme gosto estar aqui presente convosco numa iniciativa que reflete bem o dinamismo, a competitividade, a determinação que caracterizam o trabalho desenvolvido diariamente por todos os colaboradores do Grupo SATA. No passado recente, levámos a cabo a maior reforma de sempre ao nível do transporte aéreo na nossa região, quer através da definição e implementação do novo modelo de acessibilidades, quer através da definição de novas obrigações de serviço público para o transporte aéreo interilhas. A resistência à mudança, típica em processos de transformação profunda, não deixou de estar presente. Mas hoje os números falam por si e dão bem mostra do sucesso das medidas que foram implementadas. Ao nível do número de passageiros desembarcados nos aeroportos da região, este ano de 2016, prevê-se que atinja um valor superior a 1 milhão e 300 mil. Ou seja, mais 400 mil passageiros desembarcados nos aeroportos da região que em 2014, que foi o último ano antes de se implementar toda esta reforma. Isto significa um crescimento de cerca de 45%. Mas este processo não serviu apenas para isto. Serviu também para que o Grupo SATA esteja mais fortalecido, que, como ficou aqui bem patente nas apresentações que presenciamos, e permitam-me felicitar quer o Filipe, quer o Marco, pela qualidade das mesmas. E mostra também que vivemos claramente uma nova realidade. Uma nova realidade caracterizada por um novo quadro regulatório, é verdade. Um novo quadro mais exigente, mais dinâmico, que promove naturalmente uma maior concorrência. E tal como sempre acreditamos, o Grupo SATA assente na capacidade, na competência, na determinação, quer da sua equipa de gestão, quer dos seus colaboradores, respondeu positivamente aos desafios colocados por esta nova realidade. Caras amigas e caros amigos, ao Governo cabe definir a política para o setor. Ao Governo, enquanto acionista, cabe definir os objetivos macro para a empresa. À equipa de gestão e aos seus colaboradores, cabe definir e implementar medidas concretas para atingir os objetivos. À política, o que é da política. À gestão, o que é da gestão. O plano de exploração que aqui hoje foi apresentado demonstra claramente o comprometimento da Azores Airlines com a região. Assumimos como uma placa giratória entre a Europa, a América do Norte e a Macaronésia, com uma oferta que vai para além do que lhe é imposto nas rotas sujeitas a obrigações de serviço público, com uma oferta que adequa a procura, a oferta à procura na generalidade das rotas, procurando permanentemente o desenvolvimento de novas oportunidades de negócio. O comprometimento que vos falava com os Açores, com as açorianas e com os açorianos, traduz-se na oferta, no decorrer do ano de 2017, de 1.308.957 lugares nas ligações de e para a região. Ou seja, estamos perante um reforço de 355 mil lugares no que a acessibilidade à nossa região diz respeito. E esse comprometimento traduz-se também nos novos produtos aqui apresentados, que irão certamente contribuir para o reforço e para o desenvolvimento da nossa economia.
pois ao potenciar a presença na região de mais passageiros, estes certamente consumirão os nossos produtos, contribuindo para o desenvolvimento de setores de atividade como a agricultura, as pescas e os serviços. Caras amigas e caros amigos, o Governo dos Açores reafirma o seu compromisso com o Grupo SATA, para que este prossiga com o seu papel de instrumento estratégico para o desenvolvimento da região, pretendendo, tal como já por diversas vezes foi afirmado, manter o mesmo na esfera pública regional. Contamos assim com a Azores Airlines, com o Grupo SATA, com todos os seus colaboradores, estejam eles aqui ou em qualquer parte do mundo, para desenvolvermos permanentemente um trabalho melhor que vá de encontro às expectativas de todos aqueles que utilizam a Azores Airlines para se deslocar. Estamos aqui para levar permanentemente os Açores ao mundo e trazer o mundo aos Açores. Contamos com todos vós, podem estar certos e podem contar com todos nós. Muito obrigado. Secretário-Geral de Transportes e Obras Públicas, deu por encerrada a sessão. Muito obrigado a todos.